prato cheio. Fala, fala, galerinha. Aqui é o Davi e hoje nós vamos ver as minhas teorias e ouve o que tá passando aí. É o trailer do mod do Cartoon Cast 2.0. Pelo menos o que eu encontrei. Então veja aí. Olha pra isso. Você vai achar. Não entendi, Davi. Mas eu vou explicar as minhas duas teorias. Porque pra mim não é mais nenhuma coisa. Mas então. O Versus Cartoon Cash. De boa. Mas aí esses três que é o Fnatic, Funk vs Trolls. Friday Night Funk, Garfield e Suicide Mouse, não sei falar, estão passando no mesmo universo. Ou só tô falando babobububi, que é bobeira. E a segunda teoria é que ou o criador é amigo, sabe? O criador tem um canal no YouTube, pá, pá, pá. Que nem o Scott Calton. Mas então. Ou ele deve ser amigo dos três criadores desses mods. Ou tá falando que o mod está interligado com esses outros três. E tem mais. Aí eu não tenho mais aqui. Só pra deixar o vídeo maior, eu vou mostrar essa pequena gameplay desse trailer. Né, só aí. Ah, e eu vou mostrar mais coisas pra Netbook. O canal do cara é esse daqui, ó. Kenneth It. E eu vou mostrar o canal dele. Sai daqui. E o pra mim, não sei como. Hoje é um outro vídeo lá. Olha, 100 mil views. Como assim um trailer não dá tantas views assim? Eu não entendo. Mas não. Né. Vamos ver.
como será esse trailer. Oh my gosh. Ela tá viva. Tem uma história sobre isso. Tem uma história. Que bom! Oh, não sabia que ia ter um jump scare. Mas então, eu só inventei fazer esse vídeo porque eu tava com uma dúvida disso. Então, que o criador desse mod que vai ser difícil pra um cara de ele ver esse vídeo é que ele vê qualquer dia. Ele pode mandar em inglês e qualquer pessoa que sabe falar português e inglês pode conhecer meu canal quando ele estiver famoso. Use mandar pra mim a mensagem em português. Então, né? Eu só queria mostrar minhas teorias sobre aquele finalzinho do terceiro trailer desse negócio. Aí. Então, tchau, tchau. Isso era um vídeo rápido.